E aí, mano? Você sabe que envelhecer é surpreender-se, né? E eu tenho que ter cuidado quando eu falo essa frase, porque eu sou de Campinas, o meu sotaque é caipira. Então eu falo envelhecer é surpreender-se, que essa frase é cheia de erro, né? Eu falo porta, carne. Eu tenho pensado muito na questão da do envelhecer mesmo, né? Até porque esse ano eu vou fazer 50 anos, eu tenho passado muito mais tempo caminhando no meu quintal, por exemplo. Vem aqui, ó. Que é meu quintal. Vocês mexem com a bunda, mexe com o pau. Há um tempo atrás, eu vi um homem diante de uma situação de luto, respondeu o seguinte: você têm que largar a mão, você marica, pô. Ontem eu vi esse mesmo homem falar assim: a polícia entrou em casa, pegou a carteira de vacinação da Michelle e chorou, mano chorou. Você vê como o tempo passa e as pessoas vão ficando mais mole. As pessoas vão mudando, né? Vão ficando mais sensíveis. Eu vi. Ontem eu vi como esse homem ficou sensível. Perante o que ele era, ele era um homem duro, né? A palavra empedernido aparece muitas vezes no Bat Cemetery do Stephen King. Sugiro que você leia. Muito melhor que filme. Muito melhor. O livro é muito melhor que o filme. Coração empedernido há dois anos atrás e ontem chorava ao falar que a polícia pegou a carteira de vacinação da esposa. Realmente, a gente vai envelhecendo, a gente vai mudando. Cada um no seu ritmo, né? O seu tempo é só seu. Tem gente que muda por segundo, gente que muda por minuto, gente que muda em um ano, dois anos, dez anos, quinze anos, trinta anos, quarenta anos. Com certeza você que tem cinquenta anos não é a mesma pessoa quando você tinha dezesseis. Você não é a mesma pessoa, nem fisicamente falando. Não são nem as mesmas células. E olha que interessante como as pessoas realmente são diferentes, envelhecem de forma diferente. Um tá envelhecendo e a Polícia Federal bate na casa dele e ele chora. Tem gente que está envelhecendo, a Polícia Federal bate na casa dele e joga bomba. Joga granada. Atira na polícia. Cada um, cada um, né? Envelhecer é surpreender-se.